De novo, Dona? Não é eles não. Não é eles não. Eu acho que eles já foram, que eles saíram lá, né, perto daqui, mais ou menos. Eles saíram no posto irmão, lá pra trás. É, mas se ele fosse pra lá, ele já tinha saído. Daqui a gente chegasse lá. A gente cortou o caminho pra chegar primeiro. Aí eu não tenho como ligar pra saber. Por quê? Não tem como. Por que tu não liga? Porque eu não sei nem se qual que tem oi lá. Hã? Seja qual que tem oi lá. Bota aqui pra lá, aí tem bora até umas horas. Bora parar aí, eu vou também. Deixa eu ligar primeiro, vai lá. Tá lá. Hã? Aí um monte de cara ali, ó. Pode ser. Tá pintando já. Fica preparado aí. Jogou o jogo e chama a bola. Eles vão parar aqui, ó. Olha o Zé. É o Zé, o Zé? É ele. Cozinha, não? Bora, João! É essas pragas. É. Ah, tá de máquina. Essa parada agora que a gente parou ali de última hora no posto. Mas deu certo, a gente cortou o caminho ali pra... Vai dar certo ali no posto aí pra uma caída e agora vai pra Ramirim. Mas saiu um pouco atrasado, mas deu certo. O Gabriel era o meu primo dele. Ele mora pra lá, pra Santa Cruz, então não vai ficar pra Santa Cruz. Aí vai cortar em várias partes do jogo porque tem que economizar, né? Tá horrível aqui mesmo. Fico lombado, valeu, galera. Parar aí não? É, eu vou parar aí. Eu tava falando aqui, pode. Thank you.
quero me regalar. Cuidado. Eles chegaram, a gente foram tirar a jaqueta, esse negócio. Thank you.